A continuación, invitamos a los participantes que nombraré a ocupar sus lugares para conformar la siguiente mesa de exposición. Moderará esta cuarta mesa, en representación de la Universidad de Atacama, el académico de la Escuela de Derecho de dicha casa de estudio, don Ramón Beltrán. Intervendrán en esta oportunidad el doctor Zulmar Faquín, doctor en Derecho por la Universidad Federal de Paraná, presidente del Instituto de Derecho Constitucional y Ciudadanía y profesor de la Pontificia Universidad Católica de Londrina, Brasil. Héctor Superti, ministro de Justicia y Derechos Humanos de la provincia de Santa Fe, Argentina. Dejo con ustedes al señor moderador, don Ramón Beltrán. Muy buenas tardes. Bueno, para concluir la última mesa de exposición, vamos a dejar con ustedes al doctor Zulmar Faquín. Él es doctor en Derecho por la Universidad Federal de Paraná, Brasil, presidente del Instituto de Derecho Constitucional y Ciudadanía y profesor de la Pontificia Universidad Católica de Londrina. Expondrá el tema Garantías Constitucionales del Proceso Civil, una mirada al sistema brasileño. Muy buenas tardes a todos. Buenas tardes a todos. Me gustaría inicialmente cumplimentar al profesor Ramón, profesor Héctor Superti. Primero quería saludar a los profesores Ramón y Héctor Superti. Saludo a cada uno de los que aquí están esta tarde. Saludar a cada uno de los que está presente esta tarde. Permítame de modo especial saludar a doctora Luisa López Troncoso por la homenaje. Y de manera muy especial la homenajeada señora Luisa López Troncoso. Troncoso es un sobrenombre no campo do direito muito tradicional no Brasil, de grandes advogados. Diz que no, el apellido Troncoso en Brasil es un apellido de gran tradición jurídica y de grandes abogados. Permítame también saludar de un modo muy afectivo al profesor Patricio y a la profesora Priscila. Quiero saludar de manera muy afectuosa a Priscila y Patricio. Registro que a professora Patrícia foi uma das melhores alunas que eu tive no Brasil em minha longa vida de professor. Priscila, essa foi uma das melhores alunas que tuve no Brasil. A minha exposição irei dividir em três partes. Vou dividir minha exposição em três partes. Na primeira delas, irei tomar como marco a Constituição do Brasil de 1988. Na primeira delas, tomarei como marco a Constituição do Brasil do ano 1988. Na segunda parte, irei identificar a principiologia processual na Constituição do Brasil e analisar alguns princípios. Luego pretenderá identificar a principiologia processual desta Constituição e analisar os princípios processuais. E na terceira parte, irei trabalhar um pouco o processo na Constituição, focalizando as decisões do Supremo Tribunal Federal, que é o órgão de cúpula do Poder Judiciário brasileiro. E luego quero analisar o processo do marco da Constituição, especialmente através das decisões que toma o Supremo Tribunal, como decisão de cúpula. Começo, então, pela primeira parte, tendo por marco a Constituição Brasileira de 1988. A Constituição Brasileira do ano 1978. O Brasil teve uma Constituição promulgada em 5 de outubro de 88, como resultado de um longo processo democrático. O Brasil tem uma Constituição promulgada em 5 de outubro de 88 como corolário de um largo processo democrático. É possível identificar várias características importantes na Constituição de 88, uma delas o seu conteúdo democrático. Uma das características que quero destacar é seu conteúdo democrático. Ela foi elaborada por uma Assembleia Nacional Constituinte, cujos membros foram eleitos pelo voto popular. Já foi confeccionada por uma Assembleia Nacional Constituyente, elegidos de maneira democrática e direta. Vou indicar alguns pontos para mostrar o seu conteúdo democrático. Vou indicar alguns pontos para demonstrar seu conteúdo democrático.
Em 1984 houve um amplo movimento popular no Brasil. Em 1984 houve um grande e amplo movimento popular no Brasil. Chamado Movimento Diretas Já. Chamado Movimento Diretas Já. Que exigia eleições diretas para presidente da República. Era Diretas Já, que exigia eleições diretas no Brasil. E uma Assembleia Constituinte que fizesse uma Constituição. E exigia uma Assembleia Constituinte que confeccionara uma Constituição. Milhões de pessoas em reuniões, em comícios, em praça pública reivindicavam isso. Milhões de pessoas em comícios e praças públicas reivindicaram este direito. Apenas para se ter uma ideia, os últimos dois comícios reuniram 1 milhão de pessoas em cada um deles. Isto, para mostrar esta ideia, os últimos dois comícios reuniram 1 milhão de pessoas cada um deles. 2 anos depois, em 1986, houve a eleição para a Assembleia Nacional Constituinte. 2 anos depois, em 1986, se logrou que se hicieran eleições para a Assembleia Constituinte. E em 1987 e 88 foi elaborada a Constituição. Entre os anos 87 e 88 foi elaborada a Constituição. Ela teve na sua elaboração uma intensa participação popular. Ela, em sua elaboração, teve uma intensa participação popular. Vou dar 2 ou 3 dados objetivamente. Há 2 ou 3 dados objetivos que vou dar para demonstrar isso. Durante o período de elaboração da Constituição, foram registrados 30 milhões de visitas à Assembleia Constituinte. Se registraram 30 milhões de visitas à Assembleia Constituinte. Não significa 30 milhões de pessoas, porque algumas foram várias vezes, porém 30 milhões de presenças. Isto não quer dizer que foram 30 milhões de pessoas diferentes, sino que várias vezes se repetiram, mas eram 30 milhões de pessoas que acompanharam a Assembleia Constituinte. Na elaboração do texto foram feitas 60.020 propostas de texto. Para a elaboração do texto foram feitas 60.020 propostas de maneira popular para incluir a Constituição. 122 emendas à Constituição por iniciativa popular. Com 122 emendas constitucionais provocadas popularmente. Havia emenda de iniciativa popular com mais de 1 milhão de assinaturas. Existia também emenda popular que se podia conseguir solo com certo número de firmas apoiando esta emenda. Além do conteúdo democrático, há outras coisas importantes que marcam a Constituição do Brasil. Além deste conteúdo democrático, há outras coisas que marcam a Constituição do Brasil. Uma que diz respeito ao nosso tema aqui é o que se chama de constitucionalização de direitos. Uma coisa que tem relação com o que se está tratando aqui é aquilo que se denomina a constitucionalização dos direitos. Esse é um fenômeno muito importante da nossa Constituição, a constitucionalização de direitos. Isso é a constitucionalização dos direitos, um fenômeno muito importante da Constituição do Brasil. E nesse contexto houve a constitucionalização do direito processual. E neste âmbito houve a constitucionalização do direito processual. Houve a constitucionalização tanto do direito processual civil quanto do direito processual penal. Existiu a constitucionalização tanto do direito processual civil como do direito processual penal. Isso faz com que a nossa Constituição tenha cerca de 150 normas de direito processual. Por isso que a Constituição do Brasil tem cerca de 150 normas de conteúdo processual. Isso permite dizer que, para nós, estudar o processo significa estudar a Constituição. É por isso que para o Brasil, estudar o processo significa estudar a Constituição. É muito comum a doutrina, especialmente do direito processual penal. É muito comum a doutrina, especialmente o direito processual penal. Afirmar que o processo penal no Brasil é o processo da Constituição. Afirmar que o direito processual penal do Brasil é o direito processual da Constituição. Portanto, qualquer estudo que vá se fazer sobre direito processual, tanto penal quanto civil, é recomendável que comece na Constituição Federal. Por isso, qualquer estudo que se haga, tanto do direito processual penal como civil, há que começar por a Constituição. Feita essa introdução, eu passo então para a segunda parte da minha exposição. Agora passo à segunda parte da exposição. Irei analisar a principiologia da Constituição, identificar ali e depois analisar alguns princípios. Quero primeiro identificar a principiologia, identificar os princípios e analisá-los posteriormente. Permitam-me identificar, ler os princípios do processo civil que estão na Constituição Federal. Permita-me ler os princípios constitucionais do processo civil. Princípio da igualdade jurisdicional. Princípio da igualdade jurisdicional. Princípio da legalidade. Princípio de legalidade. Princípio do juiz natural. Princípio do juiz natural. Princípio do devido processo legal. Devido processo legal. Princípio do contraditório. Princípio do contraditório.
Princípio da ampla defesa. De la defensa amplia. Princípio da proibição da prova ilícita. Princípio da proibição da prova ilícita. Princípio da publicidade dos atos processuais. Princípio da publicidade dos atos processuais. Princípio do duplo grau de jurisdição. Princípio do doble grau de jurisdição. Embora, na verdade, talvez seja possível afirmar que temos 4 graus de jurisdição. Aunque en Brasil es posible afirmar que existen 4 grados de jurisdicción. Irei tratar sobre isso mais adiante. Trataré de esto posteriormente. Em 2004 houve uma reforma constitucional do poder judiciário no Brasil. En 2004 se reformó constitucionalmente la Constitución en lo referente al poder judicial brasileño. Várias inovações, inclusive a formalização de um outro princípio processual na Constituição. Se formalizou outro princípio processual com esta reforma. O princípio da duração razoável do processo. O princípio da duração razoável do processo. Percebam que, pela quantidade de princípios, eu não tenho como falar de todos eles nesse tempo. Como verão, por la cantidad de princípios, não posso falar de todos eles. Então, separei 2 ou 3 para abordá-los. Para eles, separei 2 ou 3. Antes, porém, de abordar os princípios do processo civil na Constituição, sin embargo, antes de abordá-los, irei abordar um princípio do processo penal que tem sido, principalmente neste ano, utilizado em matéria civil. Quero abordar um princípio de processo penal que ha sido utilizado em matéria de processo civil no Brasil. Que é o processo da presunção da inocência, o princípio da presunção. Que é o princípio da presunção de inocência. Falo rapidamente sobre esse caso. Falarei algumas coisas rapidamente. Este ano foi aprovada uma lei no Brasil chamada Lei da Ficha Limpa. Este ano se aprovou uma lei no Brasil chamada de Ficha Limpa, de antecedentes, certificado antecedentes limpio. Passou a exigir que para ser candidato a cargo público não possa ter sido condenado. Para uno poder ser candidato a algum cargo público, não pode haver tenido registrada alguma condena. Em síntese, ela diz assim, que a pessoa que foi condenada por um colegiado, tribunal. A pessoa que foi condenada por um tribunal colegiado, mesmo que não tenha transitado em julgado a decisão, aunque no esté juzgada la decisión, não poderá ser candidato. Aunque no esté ejecutoriada, no podrá ser candidato. Então, os candidatos que já haviam sido condenados, mas que o processo não havia terminado, entonces aquellos candidatos que tenían sentencia de condena, pero el proceso no estaba ejecutoriado, ingressaram com ação judicial para garantir suas candidaturas. Entraram com uma ação, com uma demanda para poder garantizar sua candidatura. Esse processo chegou ao Supremo Tribunal Federal. Chegou este processo ao Supremo Tribunal Federal? O Supremo Tribunal Federal é uma espécie de corte constitucional, é a instância mais elevada. Que é a instância mais elevada que tem o perfil de corte constitucional. E o principal ponto abordado nessa decisão do Supremo Tribunal Federal foi principal? Foi o princípio da presunção de inocência. Foi o princípio da presunção de inocência. Ou seja, para resolver uma questão eleitoral do processo civil, o princípio do processo penal foi utilizado. Então, aqui, para resolver um assunto de matéria civil eleitoral, se utiliza um princípio do direito processual penal, que é a presunção de inocência. Permita-me apenas abrir um parêntese, porque o fato é um pouco curioso. Só um parêntese, por algo muito curioso. Essa decisão do Supremo Tribunal Federal terminou empatada. Esta decisión terminó empatada en el Tribunal Federal. El Supremo tiene 11 ministros. El Supremo tiene 11 ministros. En agosto, un se aposentó. Pero en agosto se jubiló uno. En octubre fue la decisión y tenían apenas 10 ministros. Y la decisión fue cuando aún habían 10 ministros. Y deu 5 a 5. 5 a 5. Parecendo Chile y Brasil, un juego de fútbol. Parece juego de Chile y Brasil. Ficou así. Hasta hoy. Ainda não foi nomeado o 11º ministro. Até hoje não ha sido nombrado o 11º ministro, um 11º ministro. Esta lei, chamada Lei da Ficha Limpa, esta lei chamada de la ficha limpia, foi um projeto protocolado no parlamento com assinatura de 3,6 milhões de pessoas. Este foi um projeto que se firmou no parlamento com o apoio de 3 milhões e 600 mil pessoas. É a iniciativa popular que a Constituição prevê. Um projeto de lei de iniciativa popular com 3 milhões e 600 mil pessoas apoiando. Abordarei ainda nessa segunda fase, então, 2 ou 3 princípios do processo civil. Há 2 princípios que quero mencionar. O primeiro deles, o princípio da proibição da prova ilícita. O primeiro é da proibição da prova ilícita. Esse princípio entrou para o campo constitucional pela primeira vez em 1988. Entrou no campo constitucional este princípio recém no ano 88. A Constituição é categórica, dizendo assim,
são inadmissíveis no processo as provas obtidas por meios ilícitos. Las constituciones categóricas son prohibidas las pruebas adquiridas por medios ilícitos, obtenidas por medios ilícitos. Isto vale para o processo penal, mas também para o processo civil. Que vale para ambos tipos de processo, penal e civil. Claro que aqui surgiram questões complexas e terminaram na Suprema Corte. Aqui surgiram questões complexas que também terminaram na Suprema Corte. Eu vou ler rapidamente uma decisão do Supremo Tribunal, porque é o entendimento final sobre o uso da prova ilícita no processo civil. Vou ler uma parte desta decisão da Suprema. A prova ilícita não se pode convalidar. A prova ilícita não se pode convalidar. Não tem serventia para qualquer processo. Não tem utilização, não se pode usar em nenhum processo. E seu destino é a exclusão dos autos do processo. Seu destino é excluí-lo do processo. Como se nunca tivesse existido. Como se esta prova nunca houvesse existido. Não se pode servir de base à decisão. Não pode servir de base à decisão. Não pode servir de base a nenhuma decisão. Não pode servir a nenhuma decisão. Salvo em matéria processual penal, quando for para absolver o réu. A menos que, na matéria processual penal, sirva esta prova ilícita para absolver o réu. Há uma outra discussão que se faz no processo civil no Brasil sobre esse tema. E há outra discussão no processo civil sobre este tema. Que envolve o princípio da proporcionalidade. Inclui o princípio de proporcionalidade. É o princípio utilizado para solucionar colisão de direitos fundamentais. É o princípio utilizado para solucionar a colisão de direitos fundamentais. Então, às vezes, a doutrina sustentou que se a prova for ilícita, precisa ainda assim fazer a ponderação para ver se se aplica ou não. Que incluso se é prova ilícita, há que fazer a ponderação para ver se se utiliza ou não, ou como se pondera. Outra corrente doutrinária diz assim. Outra corrente doutrinária diz o seguinte. Não dá para ponderar o que é ilícito é ilícito. Não se pode nunca ponderar o que é lícito com o que é ilícito. Prevalece isso. Sempre prevalece esta. Esta é a visão que prevalece. Adotou-se também, ainda em relação ao princípio da prova lícita. Adotou também respeito a este princípio. A teoria norte-americana dos frutos da árvore envenenada. A teoria norte-americana do fruto do árvore envenenado. Se o meio de produzir a prova foi ilícito. Se o meio de produção da prova foi ilícito. A prova será ilícita. A prova também vai ser ilícita. Mas a Constituição do Brasil permite excepcionalmente. Mas a Constituição do Brasil excepcionalmente permite. Que seja grampeada a escuta telefônica. Que se pueda intervenir os teléfonos, escutar teléfono. Se este grampo telefônico for autorizado pelo juiz no processo. Sempre que este teléfono haya sido pinchado, se diz certo, autorizado por um juez. Então a prova será lícita. En ese caso la prueba es lícita. E poderá ser utilizada no processo. Puede ser utilizada en el proceso. Falarei um pouquinho sobre outro princípio. O da publicidade dos atos processuais. Falar um pouquinho sobre a publicidade dos atos processuais. Esse é um princípio do processo na Constituição. É um princípio processual da Constituição. Os atos processuais são públicos. Os atos processuais são públicos. Porém, a própria Constituição diz que excepcionalmente podem ser secretos. Sin embargo, a Constituição permite que alguns deles possam ser secretos. Coloca frente a frente dois princípios. Colocando frente a frente dois princípios. O princípio da publicidade dos atos processuais. O princípio da publicidade dos atos processuais. E o princípio da proteção da privacidade. E o princípio da proteção da privacidade. Para nós, a privacidade é composta de honra, imagem, intimidade e vida privada. Privacidade é composta de honra, imagem, intimidade e vida privada. Um dos princípios mais importantes para nós, e que está na Constituição, é o princípio do direito à jurisdição ou direito à ação. Um dos princípios mais importantes é o direito à jurisdição ou o direito de ação. Também para nós, conhecido como o princípio da inafastabilidade do controle jurisdicional. No Brasil, esse princípio é conhecido como de inapartabilidade. A Constituição de 88, por ser democrática, abriu amplamente para a participação no Poder Judiciário. A Constituição de 88, por ser democrático, abriu a participação no Poder Judicial, de los ciudadanos poder utilizar o Poder Judicial. Irei destacar três normas que estão na Constituição. Destacarei três dogmas que estão na Constituição. A primeira que garante o princípio. A primeira, a que garantiza este princípio. A lei não excluirá da apreciação do Poder Judiciário. Que a lei não excluirá, não apartará da apreciação do Poder Judiciário
ni lesión, lesão ou ameaça a direito. Ni lesión ni amenaza al derecho. Parece que seria o suficiente. Esto parecía, podía parecer suficiente. Mas para nós, o Brasil, pelo menos não é. Pero para nosotros brasileños no lo es. Ela diz que todos podem ingressar com ação. La Constitución dice que todos pueden ingresar con una acción. Mas o processo custa dinheiro. El problema es que el proceso es caro. Então a Constituição colocou uma outra norma. Y para eso la Constitución coloca otra norma. Que diz assim: o Estado prestará assistência jurídica integral e gratuita. Que el Estado prestará asistencia jurídica integral y gratuita a los que comprobaren insuficiencia de recursos. A los que comprueben tener recursos insuficientes. Entonces resolvió un otro obstáculo. Resolviendo otro obstáculo. O costo del proceso. Que es el costo del proceso. Porque en Brasil grande parte del poder judicial del proceso es pago. Porque en Brasil gran parte de los procesos necesitan ser pagados. En la área criminal es público, en la área civil en grande parte es pago. En la área proceso civil hay que desembolsar dinero. Então a Constituição afastou esse obstáculo para as pessoas terem acesso ao judiciário. Com isso, a Constituição garantiza o acesso à justiça. Mas tem outro obstáculo. Pero hay otro obstáculo. Para estar no poder judiciário, a pessoa precisa de um advogado e advogado também custa dinheiro. O problema é que o advogado também custa dinheiro, que o Estado deve prover. E a Constituição colocou uma outra norma instituindo a defensoria pública. E para isso, a Constituição estabeleceu a defensoria pública. Com a junção dessas três normas. Com a conjunção dessas três normas. Pode-se dizer que, pelo menos em tese, se puede decir que por lo menos en la letra, todas as pessoas, todas, todas las personas, 190 milhões de pessoas no Brasil, 190 millones de habitantes del Brasil, cada uma pode ter a sua ação apreciada por um juiz ou por um tribunal. Cada uno puede postular su acción para que sea apreciada ante un juez del Poder Judicial. Irei concluir essa segunda parte falando do duplo grau de jurisdição. Voy a concluir hablando del doble grado. Que é um princípio que para nós constitucionalistas ele está na Constituição. Que é um princípio que para os constitucionalistas está expressamente na Constituição. Embora muitos autores do direito processual entendem que ele não está na Constituição apenas no Código de Processo. No obstante, alguns processualistas entendem que é um princípio que não é constitucional, sino solo legal. Então aqui eu ingresso na terceira e última parte da minha exposição. Para isso eu ingresso na terceira e última parte da exposição. Para poder explicar isso, eu preciso falar um pouquinho sobre o tipo de Estado do Brasil. Para isso, vou falar sobre o tipo de Estado do Brasil, para explicar este ponto. Ao contrário do Chile, o Brasil é um Estado federal. Ao contrário do Chile, o Brasil é um Estado federal. Participam da formação do Estado a União, que é a União Federal. Que participa da formação do Estado, a União Federal. Os Estados, Estados-membros. Os Estados-membros. O Distrito Federal. O Distrito Federal. E os municípios. E os municípios. Então já se pode ver que a estrutura do Poder Judiciário no Brasil é um pouco complexa. É por isso que a estrutura do Poder Judiciário no Brasil é mais complexa. É possível, então, dizer que temos, na verdade, quatro graus de jurisdição. É por isso que se diz que existem quatro graus de jurisdição. Por exemplo, o juiz do local. O juez local. O tribunal da região, tribunal de justiça. O tribunal da região, superior hierárquico. Depois o Tribunal Superior, que chama-se Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal Superior de Justiça. E por último, o Supremo Tribunal Federal, que é a Corte Constitucional. E ao final, o Supremo Tribunal Federal, que corresponde à Corte Constitucional. Pela Constituição do Brasil, qualquer processo que discute uma norma constitucional pode chegar à Corte Superior. Por princípio constitucional, qualquer processo que discuta uma norma constitucional pode chegar ao Supremo Tribunal Federal. Então eu vou dar alguns números para vocês verem a quantidade de processos que chegam ao Supremo Tribunal Federal. Vou dar alguns números para ilustrar a quantidade de processos. Em regra, mais de 100 mil por ano. São mais de 100 mil processos por ano. Com mais especificidade, em 2007 foram 120 mil processos para a Corte Superior. Em 2007 foram 120 mil processos à Corte Suprema. Em 2008, 100 mil processos. Em 2008, 100 mil. Em 2009, 81 mil processos. E em 2009, 81 mil processos. Se a quantidade é grande, percebam que está diminuindo. A quantidade é grande, mas se dão conta, ha ido diminuindo. Isto ocorre em razão de umas inovações que ocorreram na Constituição em 2004. Isto é por algumas inovações que se fizeram no ano 2004 na Constituição. Foram criados mecanismos processuais na Constituição Federal. Foram criados mecanismos processuais na Constituição Federal. Para dificultar a ida dos processos à Corte Superior. Para dificultar a entrada dos processos à Suprema Corte.
O caminho mais frequente para fazer processo, qualquer chegar à Corte Constitucional. El camino más frecuente por el cual un proceso llegaba a la Corte Constitucional. É o recurso extraordinário. Era a través del llamado recurso extraordinario. É um instrumento de controle de constitucionalidade. Que es un instrumento de control de constitucionalidad. Faço breve parêntese para dar outro dado. Un breve paréntesis para otro dato. Nós no Brasil adotamos os dois sistemas bastante conhecidos de jurisdição constitucional. Aquí, perdón, allá en Brasil se aceptaron dos sistemas de control de constitucionalidad. O sistema norteamericano, que é o do caso concreto. Se ha adoptado el del caso concreto norteamericano. Y o sistema austríaco europeo, que é das cortes constitucionais, controle abstrato. El sistema europeo, que es de las cortes constitucionales especializadas. Então, só para mencionar, podem chegar ao Supremo Tribunal Federal processos por meio de ação direta de inconstitucionalidade. Então, se pode chegar ao Tribunal Federal por meio de uma ação direta de inconstitucionalidade? Ação direta de inconstitucionalidade por omissão. Uma ação direta de inconstitucionalidade por omissão. Ação declaratória de constitucionalidade. Por meio de uma ação declaratória de constitucionalidade. Ação de descumprimento de preceito fundamental. Por uma ação de que se haja incumprido preceito constitucional. Ação interventiva. Uma ação interventiva. Reclamação constitucional. Mediante uma reclamação constitucional. E o recurso extraordinário. E ele já mencionou o recurso extraordinário. Os casos concretos da vida cotidiana vão pelo recurso extraordinário. Os casos concretos da vida cotidiana entram por la vía del recurso extraordinário. Então, essa reforma constitucional de 2004 tomou umas medidas em relação a isso. Esta reforma de 2004 tomou medidas para limitar o acesso ao Tribunal Federal. A primeira criou o Instituto da Repercussão Geral. El primero se refiere al instituto denominado de la repercusión general. O proceso julgado en instancias inferiores para llegar al Supremo precisa ter a posibilidad de una repercusión general. El proceso para que pueda ser conocido o admitido ser conocido por el Supremo Federal tiene que demostrarse que en ese caso concreto el fallo del Supremo del Tribunal Federal va a tener una repercusión general. Vou dar um exemplo bem objetivo. Um exemplo. Eu e o professor Ramon litigamos em processo. Ele com Ramon litiga em processo. O juiz decidiu. O juiz decide. Vai para o tribunal, vai para o outro, chega, pode ir ao Supremo Tribunal Federal se estiver em jogo uma norma constitucional. Sigue subindo aos tribunais até chegar ao federal se há em jogo uma norma constitucional. Este caso o Supremo não recebe mais. Esse caso, mas pode ser que o Supremo, esse caso concreto, não o receba mais. Porque essa discussão entre nós não tem repercussão geral, porque só para nós. Considera que o litígio, o conflito entre eles, tem uma repercussão particular e não de alcance general. Então, quem irá ingressar com um recurso para a Corte Constitucional terá que provar a possibilidade de repercussão geral. Então, para que seja admitido o recurso extraordinário, tem que provar-se por quem lo recurre, que lo interpone, que o caso tem repercussão general. Isso explica pouco porque em 2007 foram 120 mil processos. Isso explica porque em 2007 se ingressaram 120 mil processos. Em 2008, 100 mil. Em 2008, 100 mil. Em 2009, 81 mil. E em 2009, 80 mil. Esse ano, possivelmente, tem aí 60, 70 mil. E possível que este ano vá aos 70 mil pesos, 70 mil casos. Há uma outra inovação processual extremamente importante e complexa pela emenda constitucional de 2004. Outra grande inovação desta emenda de 2004 é a seguinte. Instituiu-se no Brasil, para o Supremo Tribunal Federal, a súmula de efeito vinculante. Se estabeleceu em Brasil como uma prerrogativa do Supremo Tribunal Federal a súmula vinculante. Considerando a sentença vinculante. Em síntese, se a decisão do Supremo. Em síntese, se a decisão do Tribunal Supremo. Publicando duas ou três linhas. Mediante a publicação de duas ou três linhas, um resumo. Ele disser por dois terços do plenário. Ele decide por dois terços do pleno. Que é uma súmula vinculante. Que tem o caráter de súmula vinculante. Vincula a todos. Tem caráter de vinculação geral. Outro caso semelhante, eu não poderei ingressar com ação contra o professor. Outro caso semelhante, não poderia ingressar por existência desta súmula. Então já sacrificou princípio. De modo que já se sacrificou princípio.
Eu não vou poder produzir prova contra ele. Não poderei tampouco produzir prova contra esta súmula vinculante. Sacrificou outro princípio. Sacrifica outro princípio. Eu não terei o devido processo legal contra ele. Não terei então o devido processo legal contra ele. E assim poderia ir mencionando outros princípios, porque não haverá mais nada. E assim podemos mencionar outros princípios, quedando vazio contra a súmula vinculante. Temos que nos comportar definitivamente de acordo com a súmula do Supremo. Porque temos que comportar-nos de acordo com a súmula vinculante do Supremo. Tem os aspectos positivos, mas contém vários problemas. Tem aspectos positivos, mas há vários problemas dentro disto. Eu poderia tratar um pouco sobre isso, mas o meu tempo se esgotou. Eu poderia tratar sobre isto, mas já o tempo se acabou. Mas vou mencionar ainda que uns dois ou três anos para cá. Mas vou mencionar que há uns dois ou três anos atrás. O Supremo Tribunal Federal vem fazendo ativismo judicial. O Supremo Tribunal Federal vem realizando ativismo judicial. Tem tido atitudes positivas que na sua história nunca teve. Com atitudes positivas que nunca a história havia tenido. Rapidamente um exemplo. Um exemplo rápido. A Constituição de 1988 disse que é preciso estabelecer a fidelidade partidária. A Constituição de 88 diz que é necessário estabelecer a fidelidade partidária. Ou seja, o partido, a pessoa eleita por partido não pode trocar de partido. É dizer, a pessoa que é elegida em cargo público, que pertence a partido político, uma vez elegido, não pode cambiar-se de partido. Se trocar de partido, perde o mandato. Se eu me cambio de partido, perdo meu mandato. Essa norma é da Constituição de 1988, nunca foi regulamentada. Constitucional de 88, que nunca foi modificada. Então, nunca se aplicou. Pero tampoco nunca se aplicó, nunca fue contrariada. Era preciso que viesse una ley, mas o legislativo e o executivo não fizeram a lei. Era necessário uma lei para regulamentar esto, pero tampoco nunca se hizo. E esse é um problema que o Brasil tem de trocas de partido toda hora. Como não existe la ley que reglamente este principio, en Brasil sucede mucho que se van cambiando de partido a pesar de que son elegidos por uno, se van a otro. Há um caso de um deputado federal que em um ano mudou de partido sete vezes. É o caso de um deputado federal que em um ano se cambiou sete vezes de partido político. Eu creio que vivia em crise existencial. Tinha um problema de crise existencial. Isso não é um problema para nós juristas, é para psicólogo, psiquiatra. Isso é um problema psicológico, não de jurista. Mas tem efeito jurídico que era preciso resolver. Mas tem um problema jurídico que era necessário resolver. O que fez o Supremo Tribunal Federal em 2008? O Supremo Tribunal, no ano 2008, estabeleceu a norma. Estableció la norma que estaba destinada a la ley. Si mudar de partido, deja el mandato. Que si se cambia de partido, debe dejar el mandato. Quien tenía que ter feito eso era legislativo y executivo. Quien debía realizar esa norma era el ejecutivo y el legislativo. No lo hicieron. Pero nunca lo hicieron. El Supremo Tribunal Federal fez. Y el Supremo Tribunal Federal lo hizo. ¿Y si es bom o ruim? ¿Es bueno o malo? Tem aspectos positivos, me parece muito ruim. A ele parece que tem aspectos malos esta decisão. De qualquer modo, agora se tem uma norma, já se sabe que eleito por partido não pode mudar para o outro. De todos modos, já existe uma norma que se sabe esta situação. E assim, há vários outros temas nos quais o Supremo tem feito ativismo judicial e por isso ele vem sendo bastante criticado. E assim, como este exemplo, há outros em que se demonstra o ativismo judicial do Supremo Tribunal, por o qual ha venido sendo criticado. Mas eu irei encerrar. Gostaria de terminar, concluir. E expressando novamente o convite e a oportunidade de poder estar aqui mais uma vez. Agradecendo novamente a invitação de poder estar aqui em Copiapó novamente. Isso.